E o ministro do Tribunal Superior Eleitoral, Sérgio Banhos, negou o pedido dos advogados do candidato à presidência da República, Jair Bolsonaro, para a retirada do filme de campanha eleitoral de Geraldo Alckmin. Repórter Carla Lucena com mais detalhes sobre essa decisão. Carla, boa noite. Oi, William, boa noite para você, boa noite a todos. Segundo os advogados, o vídeo que trazia a destruição de alguns objetos por tiros poderia prejudicar a campanha eleitoral do candidato à presidência da República, Jair Bolsonaro. Na decisão, o ministro do TSE, Sérgio Banhos, disse que não há manipulação no vídeo, que não encontrou nenhuma irregularidade capaz de denegrir a imagem do candidato e ainda que o vídeo não faz citação ao nome de Bolsonaro. O ministro ressaltou que na liberdade de expressão, às vezes há algumas opiniões que são inquietas e que isso faz parte da democracia.